Começando a luta, mais uma luta do All Stars, então temos Storm Shot de Lan contra Psytrank de Mewa. Simbora! Vamos aí, começando o primeiro round. Storm Shot vai chegando ali já voando, tentou o primeiro knockdown ali com a Lan sem sucesso. Por enquanto os dois se movimentando. Tentativa de rigidez agora da Mewa sem sucesso também. Tomo shot vai pra cima. Deu aquela fatiada. Tentou ali uma oportunidade, mas o grab não veio. Novamente ele tentou o grab agora. Não conseguiu nada. Sequência agora dos dois. Tomo shot e o Psytrank tomou um dano, mas nada muito preocupante. Tentativa de knockdown agora, Tommy Shot vai pro chão, lá vem a sequência do Psytrank e o dano, como já era de se esperar, é uma grosseria. Tommy Shot é forçado a utilizar o escape. Meio ali consegue a rigidez, Tommy Shot não cai, bate na resistência, mas o tornado que vem logo em seguida leva o Tommy Shot pras estrelas ali, vitória de Psytrank de Mewa. 1-0. Vamos agora para mais um round. Tentativa de knockdown agora da Mewa, tentativa de grab da Lan, nenhum dos dois conecta. Tommy Shot ali agora toma um dano gigantesco ali, mesmo não tomando CC, perde ali mais de 60%, vai pro chão agora, talvez não consiga utilizar o escape. Psytrank veio ali explodindo já a Lan. Mais uma vez temos o Tommy Shot com a vantagem no round. Tommy Shot vai recebendo de pouco em pouquinho. Mais uma rigidez. Foi pro chão agora o Tommy Shot. Não tinha o que fazer. Tommy Shot tá meio sem saber como entrar ali pela defesa da Mewa. Já a Mewa tá tranquilamente ali conseguindo causar o CC, passar pela defesa da Lan. Temos aí 2-0 pra Mewa. A Lan agora consegue seu primeiro grab, lá vem a sequência, e o Psytrank ali, que não é bobo, já puxa o escape também, que o dano é absurdo. Mais um grab agora, acho que o Psytrank não levanta, ele vai tentando se curar, combo prolongado, e ali temos a vitória do Tommy Shot por pouco, o Psytrank não consegue levantar ali. Deu até a sensação de que o combo não tinha sido prolongado. Deu ali algum bug de animação. Mas o combo entrou completo ali. E a Mewa foi explodida. Vitória do Tommy Shot. 2-1. Tommy Shot agora recebe mais uma rigidez. Psytrank consegue ali escapar precisamente do grab e puxar ali uma rigidez antes do Tommy Shot terminar a animação do grab. Ele não tinha defesa naquele momento. Temos aí o Psytrank novamente com a vantagem. Tommy Shot vai pra cima, tenta puxar o grab, mas toma ali toda a skill do Psytrank na cara. Recebeu o knockdown ainda, mas já estava morto nesse processo. Vitória aí do Psytrank, 3-0 para ele. 3-1 para o Psytrank.